E aí galera, beleza? Marcelo Barbosa mais uma vez aqui em mais um vídeo pro meu canal de YouTube. Bom, não precisa nem pedir, né? Mas vou repetir. Se você não tá inscrito, já aproveita aí, se inscreve, deixa seu like, deixa seu comentário no final do vídeo aí, dizendo se você gostou, se você não gostou. E esse vídeo de hoje é um vídeo muito importante, considero ele importantíssimo para todo mundo que é músico, claro, mas também para quem é autônomo, para quem é profissional liberal, enfim, essas pessoas que não são CLT. Se você for CLT também é importante, mas nesse caso eu estou falando mais diretamente para essas pessoas que dependem exatamente de estar produzindo para ganhar dinheiro. A Santo Ângelo, minha parceira de cabos aí, uma das primeiras marcas com que eu fechei um contrato de patrocínio, sou muito grato a eles e muito amigo de todos eles lá. Eu tive essa conversa com o senhor Rogério, que é o dono da empresa, e há muito tempo atrás, e agora, por tempo de entrar em contato, falou: poxa, a gente queria que você falasse sobre aquele assunto lá. E eu gravei esse vídeo especificamente pro canal deles, pro blog deles, mas com a autorização deles, claro. Achei legal também postar nas minhas redes sociais, que acho que quanto mais gente for alcançada por essa mensagem, melhor, né? Eu conheço muito bem o perfil de músicos, não só sou músico, como trabalho com muitos, tanto na escola como nas bandas, então eu sei como funciona, acho que vale a pena assistir, tá ok? Espero que você goste, deixa aí o teu comentário no final. Um grande abraço! E aí galera, beleza? Marcelo Barbosa aqui, guitarrista do Angra. Vim aqui bater um papo com vocês, a convite da Santo Ângelo, empresa parceira minha já há muito tempo. E vou contar aqui uma história pra vocês, falar um pouquinho sobre seguro saúde, ok? Bom, quem me acompanha aí nas redes sociais sabe que há muitos anos, há mais de 10 anos, quer dizer, na verdade eu sempre pratiquei esporte, sempre malhei, mas tem uns 10 anos que eu faço isso muito seriamente. E há mais ou menos 10, eu lembro que tem uns 10 anos, mais ou menos, porque foi na época do lançamento do Motion, que é um álbum, o segundo álbum que eu gravei com o Almar. Eu estava treinando, quem aí é da maromba sabe do que eu estou falando, eu estava fazendo um drop set, que é um tipo de exercício no qual você faz a atividade, em um exercício específico, você faz ele até a tua falha, até onde você der conta, e sem descansar, você abaixa um pouco o peso do que você está fazendo e faz de novo até acabar a tua força, né? Até exaurir ali, até a falha, como a gente diz. E eu tava fazendo um supino inclinado com halter, que é aquele que tem um banco 45 graus, acredito que seja 45 graus, e você levanta o halter aqui, né? Então eu tava com dois halteres, eu não lembro o peso, né? Mas eram bem pesados, e aqui embaixo eu tinha dois halteres mais leves, que eu ia depois que cansasse com esse, eu soltava, pegava o mais leve e fazia de novo. E isso quando você faz as duas, né? As duas séries, com os dois pesos diferentes, isso conta como se fosse uma série, né? Eu já estava cansado ali e tudo, e o que aconteceu? Quando eu fui abaixar aqui, eu falhei e desci a mão de uma vez para soltar o peso e pegar o outro. O peso que estava na minha mão, eu coloquei ele em cima da anilha do outro. Coloquei não, né? Eu soltei o braço com ele lá de cima. Então, com muita força, eu esmaguei esse meu dedo aqui, tá? Entre os dois pesos. Se você for ver, ele, ó, não é um gesto... Não leve a mal meu gesto, é só pra mostrar pra vocês a diferença aqui, que esse aqui até hoje é um pouquinho mais grosso. Enfim, abriu aqui, legal mesmo, assim, cheguei a ver, deu o ossinho ali e tal, aquela coisa toda, fui pro hospital, graças a Deus não pegou nenhum nervo, não pegou nenhum ligamento, ele costurou, eu fiquei algum tempo com o movimento dele meio esquisito, depois voltou ao normal, beleza. O que aconteceu foi que, no período em que eu estava com a Tala, fiquei um tempinho com a Tala, eu saí para jantar com um grande amigo, Homero Reis, tá? É um coach maravilhoso aqui de Brasília, dono de uma empresa de coach, eu já fiz treinamento com eles. E ele se tornou um grande amigo, ele e a esposa dele, Liana, a família toda. E nessa oportunidade nós fomos a um restaurante tomar um vinho, conversar. Quando eu fui apertar a mão dele, eu lembrei, obviamente, estava com a mão machucada, e falei: não aperta com essa aqui, não, aperta com a outra. Ele falou: não, nossa, o que que houve aí? E eu disse: eu esmaguei no peso, eu esmaguei com peso na academia. E ele muito tranquilamente, muito certo de que eu responderia que sim, disse: mas é óbvio que você tem seguro nas suas mãos, né? Nos seus dedos. Eu falei: não. Na real, eu nunca tinha nem pensado nisso, né? É uma coisa que não se fala muito, principalmente aqui no Brasil, a gente não fala muito sobre isso. E ele disse: pois é, então tá errado, né? Tá na hora de ter. E falei: cara, é verdade, né? Numa dessa, ou eu preciso definitivamente parar de tocar, se acontece uma coisa, se acontece o pior, ou eu preciso ficar um tempo sem tocar, sem lesionar, enfim. Foi um dedo, mas pode ser qualquer coisa, né? Infelizmente, nós estamos aí suscetíveis às mazelas da vida, né? Pode acontecer um acidente de carro, uma doença, qualquer coisa que seja, que você precisa parar de trabalhar. Então eu comecei a pesquisar sobre isso e não encontrei, de fato, uma seguradora que fizesse, tipo, uma parte específica do corpo, como eu já ouvi falar em
em artistas norte-americanos e tal. E também achei o que eu encontrei até mais interessante. Várias empresas têm esse formato de seguro saúde. A empresa que eu fiz tá, não ganhou nada falando sobre isso aqui. Estou, na verdade, dando essa informação porque de repente eu acho que posso ajudar alguém. Ela se chama Prudential. E o produto que eu formatei, ele é um produto que ele contempla algumas coisas, né? Ele é um seguro de vida para o meu filho, caso eu venha a falecer antes de terminar o prazo de vigência dele, que até eu fazer 65 anos de idade. Se eu sobreviver aos 65, que acredito que vai acontecer, eu pretendo viver 120 anos, pelo menos, com saúde, eu resgato esse dinheiro corrigido, ou seja, não deixa de ser uma aplicação, um investimento. Se acontece algo antes, o meu filho herda um seguro de vida que garante a ele, né? A mensalidade que eu pago, ela foi calculada com base no gasto mensal do meu filho, de quanto foi feito até ele terminar a faculdade, né? Uma projeção. Então calculou-se quanto ele precisaria para estar bem até ficar adulto e a gente fez as prestações com base nisso. Então tem essas duas coisas. Com relação ao seguro saúde, se eu internar por qualquer motivo, eu não lembro exatamente os detalhes do contrato, mas acho que a partir do terceiro, quarto, quinto, talvez quarto, talvez quinto, mas acho que terceiro dia de internação, eu ganho um valor diário, que eu acredito que seja em torno de 500 ou 600 reais por dia, depositado na minha conta, porque naqueles dias eu não estou podendo trabalhar, né? Eu obviamente preciso pagar as contas. Se eu for diagnosticado com uma série de, eu não lembro quanto, mas talvez 40 doenças graves que são previstas em contratos, na ordem do diagnóstico também já tem um valor, que eu não lembro exatamente qual é, talvez 200 mil reais, ou seja, alguma coisa assim, que eu recebo, obviamente, para poder custear, sei lá, seja parte da vida, seja tratamento, seja o que for, esse dinheiro já vem. E óbvio, se eu sofrer algum acidente, que eu machuque meu braço, minha mão, meus dedos, qualquer coisa que me impossibilite de exercer a minha profissão, eu também, também tenho uma cobertura para isso, tá? Claro que esse valor, você pode escolher quanto, eu acredito, tem planos aí de saúde, cara, que começam com 50 reais por mês, 60 reais por mês, não sei, começa muito barato. E é um dinheiro que a gente gasta, às vezes, sei lá, cara, numa pizza, numa saída, que se você fizer isso, não fizer isso por mês e tiver essa tranquilidade, ainda mais sendo um valor que lá na frente você pode resgatar, enfim, tem vários modelos disso, mas eu acredito que vale a pena você olhar para isso, você músico, você autônomo, olhar para isso, conversar com alguma empresa, seja a Prudential ou seja qualquer outra, tá? Eu acredito que a XP tenha também um seguro de saúde, enfim, tem muitas aí, se você escrever seguro de saúde, seguro saúde no Google vai aparecer um monte, cada uma com propostas diferentes, e é legal sentar e conversar e ver o que cabe no teu bolso e o que faz sentido para você. Muita gente, por exemplo, não tem filho, ou sei lá, enfim, aí teria que adequar esse tipo de plano ao que você precisa, ao que você acha que faz sentido para ti. E é claro, né, que num momento de pandemia como esse, graças a Deus eu estou saudável, não me ajudou, né? não é algo que eu pude fazer uso e nem precisei, graças a Deus, fazer uso, nem precisaria, mesmo que eu pudesse, desse seguro nesse momento. Mas, de maneira geral, né, mesmo quando acabar esse período, a gente sabe que a vida está aí e as coisas acontecem. Recomendo fortemente, tem vários amigos, tá? Fico muito feliz porque uma vez eu gravei um story sobre isso e depois disso algumas pessoas, alguns amigos meus, falaram, cara, eu tô lá, fechei um contrato e foi bom, e eu tive até, né, não vou citar nomes aqui, que eu não sei se ele quer que as pessoas saibam, mas tem até um amigo meu que falou, cara, eu internei e precisei e recebi o dinheiro, fiquei 10 dias internado, e isso me salvou porque eu não tava trabalhando esses dias, e tenho filho, tenho mulher em casa e tal. Então, assim, eu acredito que nós brasileiros já não temos muito a cultura de sermos precavidos, né, tem aquela expressão que diz que brasileiro só fecha a porta depois de roubar. Foi o meu caso, né? Fui roubado, ou seja, meu dedo machucou e eu vi que eu precisava ter uma segurança quanto a isso. Tem essa expressão. Então a gente já não tem essa cultura de sermos precavidos. Fora isso, né? A gente também sempre, pô, aquela coisa de achar que o que vai acontecer, o que aconteceu com o outro nunca vai acontecer com a gente. Então é sempre bom a gente poder olhar lá na frente, ter essa cultura, desenvolver essa mentalidade. Porque eu passei a dormir muito mais tranquilo depois disso, não só por mim, mas por causa do meu filho também, caso aconteça algo comigo.
acredito que pode ajudar muita gente, viu? Acho que vocês deveriam aí aproveitar que estão vendo esse vídeo, terminar, dar uma pesquisada, mesmo que você entre ali com um valor irrisório, só para ir acostumando a pagar, e não deixa de ser uma poupança forçada também, né? Eu espero que isso mude aí a cabeça de alguns de vocês quanto a isso, e que ajude vocês de maneira geral aí a ter uma vida um pouco mais segura, um pouco mais equilibrada quanto a essa parte da saúde e das finanças, né? É isso aí, espero que tenham gostado do vídeo, um grande abraço a vocês, a todos da Santo Ângelo, e beijão, saúde a todos!